Eu vou pôr esse aqui já já, beleza? Esse vai já já. Tá? Esse vai já já. Calma. Esse daqui, eu vou pôr naquele esquema de quebrar a internet, certo? Então vamos. O Play 4 vocês já conseguiram. A gente vai colocar preço quebra internet. Certo? Então vai. Play 3 europeu. Chat. Esse Play 3 europeu, ele lê todos os jogos normais. É que vocês não sabem que todo Play 3 lê os jogos de Play 1 original. Como ele é europeu, ele só vai ler os jogos de Play 1 europeu. Beleza? De 650 por 550. O Genesis. Saiu. Boa, Lucas. Lucas Cubas. 550. É. Genesis. De 1.200 por R$800. Chat, é um Genesis. Não é um Mega. Não é Mega, é Genesis. Bercinho de plástico. Não tem manual. Fonte original. Controle original. R$800. Se a caixa tivesse em melhor estado e tivesse o manual e o cara é 4, é videogame de um pau e meio fácil. Megão. De 850 por 600. R$600 o Megão. E o último. Boniero. Ó. Xbox One do Halo. Então, de 1.600. 1.300. 1.300. 800 com Everdrive. Ó, o Everdrive de 300 eu vou fazer 200. Beleza? Fala aí meu pack aí, já. Então, beleza. Última chance pra vocês pôr o Switch no rolê, beleza? Ó. Controle do Tekken. PS3. Play 3. É. Beleza? Não vou ficar abrindo pra nós não perder tempo, ó. Oficial. Gabriel Galdino, por favor, né, na minha live, pedindo para chamar a inbox. Se há dúvida que você quer tirar, põe no YouTube lá. Tekken 6, de 1.300 por R$600. É o mesmo controle, só que esse é pro Xbox e não tem a caixa, beleza? É pro 360. Só não tem aquela luva daqui. R$600 também. E o Tekken Cross Tekken aqui, ó, Street Cross Tekken. Esse é Mad Cats, de 1.300 por 800. Função com controle extra, com coisa extra ainda. Última chance pro Switch, R$800. R$600, última chance. Dole ou má? Xepa, fala pra mim. Controlão. Artbook. Berço. Jogo. R$600. Vai, chat.
Lembra aquele dia que essa porra caiu no chão? Trincou aqui, ó. Testado. Funcionando. Garantia. Eu ia guardar ele pra mim. Tá na prateleira ocupando espaço. Certo? Ele era 7 pau. Eu fiz a 6. Hoje, 5 mil reais e vai levar o Fatal Fury. 5 mil e leva o Fatal Fury. Só o Fatal Fury 1 aqui, ó. Só o Fatal Fury 1 aqui é mais de 500 pau. Última chance de vocês. NES Classic Edition de 1.100 por 800. É, tiozão, mas... Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Thiago já comprou com a gente? Tá aqui. Agora é hora da gente quebrar a internet. Beleza? É um branco que está amarelado. Está meio amarelo. Não é branco. Escrevam. Meu. Vai ter que pôr o que eu tô falando. Olha, eu já vou falar para vocês já escrever. Escreve aí, meu, para todo mundo. Eu vou dar tempo para você escrever. Meu PS4 branco. Eu vou falar o valor, você expõe o valor. É o NES. 539. Play 4 branco, R$500. Número? Chupa a internet! Nossa, você travou aí, né? Travei. O 18º comentário leva! E olha quem foi o primeiro. Eu adoro os caras que daí ele fala, puta, foi o primeiro, que zica. Caralho, eu saio por não. Ó, vamos lá. Carlão, por favor. Chega aí. Vou pedir pro Carlão vir aqui. Auditoria aí, ó. Fazer auditoria pra turma do Jefinho aqui. Então, ó, auditoria. O cara tá com a camisa da do videogame. Comentário esse, beleza? Primeiro, certo? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Opa, esse não conta. 14. Opa! Esse não conta. Opa! 12, volta. Opa! Esse não conta. 13, 14, 15, 16. Quem é o 17? 17. Olha quem ia ganhar. Ó, quem é o 19. Nossa Senhora. Parabéns. 18. Rodrigo Niero. Leva um Play 4 por R$500. Só muito na casa do videogame. Mandou bem, pai. Obrigado, Carlão. Só na casa do videogame. Só na casa do videogame. E agora? Calma, tem escrito. Os caras tá mesmo Switch 589, tá ligado? Ó, escrever Switch é muito complicado. Escreve aí, meu Nintendo, e eu vou falar o valor. Escreve meu Nintendo. Escreve aí, meu Nintendo. Escreve meu Nintendo, vai. Todo mundo escreveu, né? Pela primeira e única vez na internet.
A casa do videogame faz mais uma. E essa é para vocês. Obrigado. Feliz Natal para vocês. Escrevam meu Nintendo 542 500 pau com Switch. Vai, Yasmin! Vai, Yasmin! Qual que é agora? Lembrando o 18º comentário. Calma que eu tenho que travar aqui, que mano. Calma, calma. Mano, já foi, já foi. Calma. Calma, galera. Nem se inscreve mais, que já tem mais de 100. Calma, mano. Não para. Calma, calma. Você é calma. Já foi, calma. O primeiro foi o do Carlão. E ele falou que esperou meia hora ainda. Calma, Carlão. Garantiou, Carlão. Então vai. Primeiro, Carlão. Segundo, Matheus. Auditoria. Terceiro, Guilherme Chiosini. Quarto, Diego Arruda. Vocês vão aceitar o Nintendo? Ó. Da outra, a Tamires Elaiza pôs uma letra a mais. Ele pôs uma menos. Nintendo. Nesse caso, o preço tá certo. Né? O preço tá certo, mas ele pôs Nintendo. Nintendo. Eu mandei escrever Nintendo. Não me interessa o que você é. Não valeu, não valeu. A gente puniu por uma letra a Tamires Elaiza. Então tem que punir aqui também. Então vamos ser justos, né? A balança tem que ser igual. Então. E se fudeu nessa, mas beleza, bora lá. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Opa, opa, esse não faz preço. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, olha quem foi, o 19, olha quem foi o 20. Nossa, tá me perdeu nessa. Comemore, mas comemora com muito gosto. Faz tempo que ele não vem na loja. Caralho. Jailton Lopes leva um Switch por 500 conto, chat! Tá de brincadeira! Caraca, hein, Jailton? Porra, mano! Ó, chat, só tem... Peraí, segura os comentários. Só tem uma coisa. A gente tem que confirmar. Jailton, você confirma ou você desiste? Deus no céu e nós na fita. Essa foto. Coloquem o valor. Ah, guitarra. Escreva qualquer coisa em meu guitarra. Tem que ser meu guitarra. R$101. Nossa, meu Deus. Trava o chat. Primeiro comentário ou vocês querem outro? Fala o número, Carlão. Fala o número. 14. Aí, comentário 14. O Carlão escolheu o 14 aqui. 1. Do dinheiro foi o 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Júnior Ramos, 14, levou a guitarra, R$101. Vamos que nós está atrasado, chat. R$101.